pessoais, isto é para matar as moscas, já morcou. Com o subwoofer nas alturas, a chatear toda a gente. A noite cai e cá vou eu todo contente. Vou para o Picãos. Vou para o Picãos.
Boas!
Estou farmando. Thank you.
Yo, diga. Mano, tá caralho. Deixa o carro por aí, ó.
Nota-se. Nota.
Mas... Diz. Nós estamos cá dentro, cara. Cá dentro aonde? Sim, mas... Sim, mas o que é que tem? Estou só a dropar 90 de ópio. Não estava, não estava. Mas é bom saber, é bom saber. Oh, vocês não estavam aqui há 5 segundos atrás, pá? Ah, tá bom. É, eu percebi. Estive a farmar agora. Pois, agora a Bófia sabe do spot, né? Tem mais, caralho? Não me digas isso. Ui, cheira bem. Tá, então o servidor vai dar reset, fiquem bem, rapazes. We can rise with the moon and up against the ocean. Send the warning, cause ain't happy.
Any other problem?